Oi, meus amores, bom dia. Vamos lá? Vou gravar aqui um pezinho de porta com vocês. Eu já trouxe aqui a minha areia, tá? Esse pez de porta ele não é muito grande, tá aqui. Mas ele tá pesadinho. Então vamos lá dar medida para vocês. Olhando lá, tá certo. Ó, 30. Trinta e 8 centímetros, tá, gente? 38 centímetros só. Vamos começar a fazer nosso fuxico. É um peso de porta bem rapidinho. Vamos lá, ó. Simplesmente assim, ó. Não faz muito na beirada, deixa mais ou menos um centímetro e meio, tá bom? Ó. Gente, esse tecido, eu tô com tecido aqui, tá? É tricoline, tá bom, gente? Fazendo meus pesos de porta com tricoline. Vocês podem fazer com algodão, com tecido que vocês tiverem aí, com jeans, aquela calça jeans que não tá servindo mais. Vamos reciclar, aproveitar tudo. Ó. Ó, tá aqui, terminei. Agora eu vou colocar aqui, ó. Aí a gente vai puxando e vai ajeitando, tá, gente? Vocês não deixam do jeito que vocês puxar, não. Ó, vamos ajeitando nosso fuxico. Peguei aqui, ó. Terminar de puxar com esse. Aí eu vou ajeitar, ó. Gostei porque ficou bem fechadinho, tá vendo? Dá um pontinho aqui só pra. Bem pouquinho, tá, gente? Só mesmo pra. Porque já ficou bem fechadinho. Gente, essa areia eu coloquei em 3 sacos, tá? Eu coloquei um saco de açúcar, um saco de arroz e uma sacola. E passei fita. Deixar bem guardadinha mesmo. Deixar nosso trabalho sempre bem protegido. Tá aqui, ó. Pronto. Só pra deixar bem reforçado. Aí vocês viram que ele tá bem fechadinho, nem precisava disso tudo. Já vou dar aqui meu nozinho pra gente continuar nosso trabalho, ó. Aí vocês vão ajeitando, ó, que tá aqui um pouquinho torto pra cá. Ó. Ficou assim, olha que gracinha. Ficou muito bonitinho. Tá aqui, eu já adiantei as pétalas, tá? Vou colocar aqui. Ó, essa aqui, vamos contar. As outras são idênticas, tá, gente? Aí eu dei uma adiantada só pro vídeo não ficar muito longo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eu coloquei 19 pétalas, tá? Tá tudo junto, ó. Vocês dão sempre uma olhadinha, que às vezes, ó, tá vendo? Vou dar aqui uma puxada pra ajeitar bem aqui. Deu algum nozinho aqui, peraí. Pronto. Aí a gente ajeita, tá vendo? Sempre ajeitando. Essa é uma suculenta, tá, gente? Vocês
Se vocês quiserem fazer com a linha verde para vocês venderem, vai ficar bem mais legal, porque não vai mostrar essa linhazinha branca aqui. Isso aqui é porque eu tô gravando com vocês, é bom que dê uma visão bem ampla, né? Que todo mundo consiga ver direitinho. Pera aí, que ficou um pouco apertado aqui. Aqui, ó. Pegar as 19 pétalas, né? Vou dar aqui um nozinho aqui. Ó, fazer um arrematezinho aqui. Pra cá. E mais um pontinho, só pra não soltar. Pera aí. Tá, gente? Só pra não soltar. Prontinho. Aí vai ficar assim. Só deixar aqui em cima e já volto. Ó, aqui tem 19 pétalas, aí eu vou precisar, ó, 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4, 5. Todas do mesmo jeito. Então, vamos lá, ó, dobrei aqui no meio. E aí, você começa fazendo o fuxico. Só isso, não tem outra coisa aqui não, ó. Essa suculenta, gente, vocês vão fazer sempre assim, ó, sem tirar da linha, tá, ó. Nunca faz muito na beiradinha para não soltar. E nem muito grande para não ficar feio. Deixa ela bem colidinha, ó. Terceira. Gente, eu tô fazendo porque tem muito iniciante, tá? Às vezes fica com medo da gente ter feito aí, que a gente ter feito de outro jeito. E não é, tudo é assim, ó. Por isso que a gente adianta um pouquinho pra vocês. Pra não ficar a mesma coisa, tá? Ó. Pronto, tá aqui. Agora eu vou fazer em off às 4 e já volto. Ó, tá aqui de adiantada nas quatro, já estão assim, ó. Olha que coisinha mais linda. Se vocês quiserem fazer uma flor, ó, que eu vou fazer no meu outro trabalho. É só isso aqui, ó. Coloca uma pétalazinha a mais e fecha. Pronto, tá a florzinha. Tá aqui, ó. Nossas cinco pétalas, certo? Vou fazer bem aqui o arrematezinho. Ai, nossa suculenta vai ficar linda. Gente, agora a suculenta, ela é super fácil, vocês estão vendo. Só que ela tem que arrumar conforme vai montando para deixar as pétalas toda ajeitadinha, tá? Não vão colar de qualquer jeito com a pressa, não, para não ficar feio. Vamos montar para concluir nosso trabalho? Então vamos lá. Eu tinha cortado esse círculo de 8 centímetros, tá? Para colocar aqui. Mas eu acho que não vai precisar. O que que vocês acham? Né? Ó. Vou colar, que aí fica mais resistente. Então, vamos lá. Vou colar aqui. Vamos diminuir aqui, tem muita coisa aqui, ó. Vou colar aqui.
vendo? Um pouquinho, ó. Pra não queimar o dedo. Se colocar demais, acaba que queima, né, gente? Tecido é fino, tricoline é fino. Ó. Eu decidi colocar esse aqui de lado, que eu achei lindo, tá? Que a minha amiga Edinalva ali me colocou no dela. Em outro, que eu vou fazer também. E eu vou colocar. Ó. Esse aqui eu vou colocar essa medida assim, em volta. Então, vamos lá. Vamos começar por aqui. Gente, espero ter dado pra vocês verem direitinho, tá? Só passando o fiozinho de cola, ó, e fazendo isso aqui, ó. Não tem outra coisa, não, tá? Vou colocar ali em cima. Ó. Eu vou colocar bem aqui. Que eu vou colocar, eu tô em dúvida, ó. Tem essa florzinha, tem essa. Acho que eu vou colocar essa aqui, para não chamar muita atenção. Essa florzinha aqui, ela foi feita com 6 centímetros e é feita do mesmo jeito que as pétalas, tá, gente? Da suculenta. Então, vamos começar a montar a nossa suculenta, que aqui é a frente. Colocar mais um pinguinho aqui de cola para deixar bem resistente. Peraí. Ó. Isso aqui é a minha pérola. Agora vamos montar. Vou começar a montar daqui, ó. Bem aqui, tá vendo? Aí, ó. Vou fazendo assim e ajeitando a pétala, deixar bem montadinha a minha suculenta. Gente, pra quem ama suculenta, olha que coisa mais linda. Vai deixar o seu quarto, a sua sala bem mais bonito, garanto. Ó. Sempre ajeitando as pétalas pra ficar pra frente. Ó. Olha que gracinha, gente, que já tá. Aí aperta assim, ó. Ajeitar aqui a pétala, vamos fechar aqui nossa suculenta. Aqui, ó. Agora vamos aqui por dentro, ó. Tá vendo? E ajeitando a nossa pétalazinha de suculenta.
Lembrando sempre, dá uma olhada nas pétalas. As pétalas estão aqui, ó, montadinha para cima. Olha que gracinha. Aí aqui a gente faz assim, ó. Dá uma cola, joga um pouquinho de cola aqui pra não deixar essa divisória, ó. Tá vendo? Passa cola aqui na pontinha aqui agora pra fazer isso aqui, ó. Pra colar só na bordinha e deixar a suculentinha assim, ó, gente, tá? Ó. Vamos lá, já estamos terminando. Olha aqui como tá ficando uma gracinha. Agora, ó, vou passar aqui minha colinha. Agora de 5, tá, gente? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Aqui. Aí vocês sempre apertem. Peraí, que ficou muito perto. Aqui. Deixa eu ver o que foi que eu não colei aqui. Tá aqui. Tá aqui. Ó. Vou apertar com a tesoura pra não queimar o dedo. Não queimei ainda e não quero me queimar, ó. A pontinha sempre pra cá. Vocês vão sempre ajeitando, tá? Ó. Já estamos quase finalizando. Peraí, isso aqui tem que ficar mais aqui. Então, até agora foi 19, 5 e as nossas 4, ó. Só que eu acho que eu colei muito embaixo, eu vou ter que cortar mais. Então, gente, eu vou cortar mais 5, tá? Eu acho que eu coloquei aqui muito embaixo. Ou fechei muito. Não sei o que que a desastrada aqui fez, não. Vou cortar mais 5 e já volto. Aqui, gente, tive que cortar mais 5 pétalas, tá? Acho que eu coloquei muito embaixo, muito juntinho, não sei. Então, vamos lá, pra vocês não cometerem o erro. Coloquem, eu tô colocando muito junto, vocês colocam um pouquinho mais afastado. É porque eu gosto da minha suculenta bem cheinha, ó. Tá, ó. Aí dá aquela seguradinha. E depois dá aquele pinguinho aqui atrás, ó. Só um pinguinho pra não descolar. E aí, a gente vai segurando, ó. Tá? Então, foi 19, 5, 5 e agora as 4, tá? Então, vamos lá. Aqui, ó. Aí tá aqui, ó, as nossas suculentas. Que eu vou fazer? Ó. Coloquei aqui um pouquinho de cola. E aí a gente vai virar assim. Aí mais um pouquinho. Aí eu vou virando, ó. Colando sempre aqui embaixo, ó. Deixar bem aberto, tá? E agora aqui no último pico, ó. Ó, gente, tá assim. Então, foi embaixo de 19, aí eu coloquei mais uma camada de 5 e mais uma. Aí, vocês colam aqui, ó. Coloca cola quente aqui.
só na beiradinha. E vamos colocar aqui, ó, nossa suculenta. E ajeitar. Aqui, ó. Aí depois a gente ajeita as pétalas. Ficou assim nosso trabalho de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Ficou muito juntinho, tá? Mas eu amei o resultado, tá aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha, tá? Aqui é só as clasteirinhas de aranha. Se você gostou, deixe seu joinha.